Salve, salve, tropinha. Daqui a pouco, aquele 4v4 insano aí. Tuts, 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 tuts. Tuts, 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 tuts. Espero. Já já, Alfredo. O pessoal já tá criando a sala aí. Vai começar o 4v4 insano. Opa! Eu quero ver capa, tropa. Eu quero ver capa. Flipar, matei dois. É o bichão mesmo, parceiro. Matei dois no soco. Clipa. Olha. Mas aqui até o emote. Só lembrando, tropa, like não é bumbum não, pode dar com vontade, beleza? O cara era bom. De me matar. Vamos que vamos, meu parceiro. Bora que bora daqui. Dale. Opa. Opa.
Ave Maria, doido. Opa. Pera aí, já vou quitar, senão. Opa! Ai! Ó o famoso, troço! Vamos que vamos, dale que dale! Opa, meu gelo, hein? Tá bem aqui? Falei? Opa. Olá! Cadê? Matei, rapaz. Nem clicou. É um leão, viu você? Sou o leão. Ei, Drick. Se não ficar atento, leva o bot. Manda o um convite pra mim aí, beleza? Que eu vou transmitir o 4v4 aqui. Aí quando terminar, tu me chama pra nós jogar, beleza? Eu faço um desgraça, arma da chegou a hora, solta o som. Tuts, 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 tu quero ver. Vamos que vamos, dale que dale. E aí, tropinha, quem vocês acham que leva aí? É uma hora dessa, um fresco vai e liga pro cara. Salve aí pro mano Avenger B4. Nossa, Mila. Pega a porra. Vamos, tropa. Eu quero ver capa.
Vimos ali o homem lagartixa, hein, tropa? Opa, já tem um no chão, tropa. E esse garoto é um leão, ó. Vai rilando aquele kit, fiote. Opa! Ave Maria, doido! Eita, Lima, que não deu! Ave Maria, que surtada, tá? Vamos que vamos, dale que dale! Vamos lá, Rafa! Fala tu, meu parceiro. E aí, e aí? Vamos que vamos, dale que dale. Fiote MTS aí estudando adversário, passou um lá. Ele já viu, já pegou visão. Eita, tropa, que Duarte caiu, hein? Eita, doidão. Que sortada é uma lioa, viu? Trabalha... Eita, mas não deu, não. Tamo empatado, tropa, 1-1. Eita. Eita, vamos que vamos, dale que dale, ninguém desce, tropa, ninguém desce, ninguém sobe.
A Slime AV tá em uma melhor posição, agora é só ter paciência. Ninguém sobe, ninguém desce. Opa! Opa, ó. Dois x dois. Oh, não deu pra acertar, né? Boa, Raps. Eita, que surtada, já deu um capungado e caiu, hein, tropa? First Blood. Ave Maria, doido, essa dose do capeta, viu? Ai. Eita. 2x1, tropa. Oh, que foi isso? Olha o gelo do Elton, tropa. Dois, meu parceiro. Pode ir. Vale, amigo, tchau. Caralho, vai perder. Vamos que vamos, dale que dale. Cara. Nenhum, não. Ai. Dan, ¿quién es ese narco? No hablo muy bien español, meu bebê. A língua que eu falo é a língua do capa. Thank you.
Isso. Vamos que vamos, dá-lhe que dá-lhe, machado é nós, hein, pai? Dá-lhe que dá-lhe. Dá-lhe que dá-lhe, toma que toma. Nossa. E eu sou do Brasil, dá-lhe que dá-lhe, toma que toma. Dá pra ouvir, dá me ouvir. Tô ouvindo. Eita. Eu nem tô jogando, velho. Ele é falando espectador ou vídeo? Eita! Eita! Ele é falando espectador ou quem tá jogando, cara? Tô jogando, eu. Oxi, como é que pode conversar com já ele? Já caiu um, caiu dois. Eu tô espectando. Deitou um, deitou dois, deitou três. Tá no X1 aqui, é. Tu aí. Quem tá jogando? Os caras estão tirando X1 aqui. Eita, tropa. 3-2. 1-0. Já vai reparando aquele colete, aquele capacete. Vocês estão de onde, desgraçado? Eita, já mostrou a cabecinha ali, hein, tropa? Bocão não. Quem foi esse? Quase de beijo, Duarte. Olha o gelo do Elton, troca. Eita! Oh, 2-1. O Fiote já tá ali, ó. Só na marcação, vai subir. Pegou por corte e é só tapa.
21. Aquele gelinho maroto. Duarte já adiantou. Ei, tropa, agora é no box, tropa. Ih, não deu. 4-3, vamos que vamos, dale que dale, vamos que vamos, bora que bora. Eu sou corno. Acabou, cheguei, mano. Vamos ter um empate aí, tropa? Ou não? 2x2. Oh, 4x4, eu não acredito, não. Chegaram, deixaram os meninos chegar porque quiseram. Agora aguenta. 4x4 é onde o filho chora e a mãe não vê, meu parceiro. Fizeram uma biriba. Opa! Pode, produção? Pode granada, produção?
Oh! E esse gás tá machucando, hein, tropa? 2x1. Agora é a hora da verdade. Ih, não deu. Vamos que vamos, tropinha, que tem mais. Chegou a hora. Solta o som.
First Blood. Ave Maria, tropa. Bota a cara no sol, bebê! Eita! Já vai finalizando. Vai ter que descer daí. First blood.
first blood. Eita! E aí, Pioca, vamos aqui, vamos dar liquidado naquele pique, meu parceiro. Tamo junto aí. Galera da G3 aí, da Gênesis, colando com nós, tamo junto, meu parceiro. Eita, tropa, eu quero ver a capa. First blood. Eita. Ave Maria, doido. Opa. E bugou. Valeu, Garen. Eita, troca, vamos ver. Que voltou. Ei, Tipioca, foi só tu falar, meu parceiro. Você deu sorte aí, viu, pra nós.
First Blood. Isso vai dar o que falar, viu, pior? Que essa risadinha no final, meu parceiro. Eita, tá com a malvada. First Blood. Aí quebra, né, Pioca? Tá lá quebrado no concerto. Eu quero ver a malvada trabalhando, Lima. Quero ver essa malvada trabalhando. Ô, tá tirando foto, Lima? Ave Maria, doido. Essa foi mais rápida. Olha, tropinha, pra quem fortaleceu aí, tamo junto, é nóis. Mais tarde tem de novo, hein?